Marques, olha! Olha meu novo carrinho! Você comprou um novo carro, Amandinha? Um novo carro? Sim, eu comprei! Amandinha, só toma cuidado porque você caiu com o carrinho, Amandinha. Caiu! Ai, me ajuda, tira daqui! Ô, Nath, desce, ajuda a empurrar, Nath, ajuda! Ah, empurra, Nath! Nath, empurra! Empurra forte, Nath, empurra! O trenzinho pegou! Amandinha! Cadê você? Ai, não! Alô? Você viu, gente? Você viu o que aconteceu? A Amandinha tava com um carrinho ali, tava com um carrinho. Aí veio um trenzinho foguete que tinha uma carinha feliz. Aí ele bateu, bate, quebrou, quebrou. Deixa você careca. E me deixou carequinha. Olha ele de novo vindo. Você viu, gente? É foguete! Gostei, gostei. É um trenzinho foguete que tem carinha feliz. Aí ele veio e faz assim. Pum! E quebra. É. A gente já viu a Amandinha com aquele carro. Ai, grande. E agora tem esse carrinho aqui, que ele parece ser um carrinho, tratorzinho de árvore. Nath, você dirige, tá bom, Nath? Tá bom. Tá. Dessa vez a Amandinha desce daí. Amandinha, sai debaixo do carrinho. Saiu. Eu quero ir junto. Vamos lá? Tá bom. Vai, Nath, acelera o carrinho. Vai, Nath. Rápido. Acho que agora o trenzinho vai vir. Trenzinho da carinha feliz. Cadê o trenzinho? Nossa! Ele passou, veio e fez assim, quebrou tudo. Quebrou. Gostei. É. E bem aqui tem outros carrinhos. Eu dirijo dessa vez. Todo mundo embarca no carrinho. Agora eu vou acelerar. Acelera. O Loquinho embarcou no carrinho. E agora vai cair. Cai! Agora todo mundo se prepara, tá bom? Se prepara, tá bom? Tá bom. Ele tá lá no final, ele vai lindo. Ele vai lindo, ficou olhando. Lá vem a carinha feliz. Nossa, gente, ele veio, bateu todo mundo. Gastei. E agora tem um outro carrinho. Vamos ver qual é. Olha, é um ônibus! É um ônibus! Todo mundo embarca! Embarca, Nath, embarca no ônibus! Vem, Nath, embarca, vem! Nath, anda logo, Nath, vem! Embarca, Nath, embarca! Sabe, entra, Nath! Embarcou! Agora... vamos esperar o trenzinho da carinha feliz. Lá vem ele! Ah, você já tá lá longe de novo! Esse é o ônibus! Gostei! É, a gente já foi com o ônibus, com o carrinho pequenininho, com o tratorzinho. Agora, vamos com outro? Vamos! Tem esse daqui, ó. Tem esse daqui, que é o carrinho de pizza. Gente, olha! Vamos fazer assim? Cada um pega um carro, tá bom? Tá bom? A Nath vai com esse vermelhinho. Aí tem esse daqui. Olha esse! É de bola! É de bola! Você vai com esse de espada? Sim, eu vou com a espada. Tá bom. Aí a Bandinha... e o Duduzinho vai com esse azulzinho. Você vai com esse azulzinho, Duduzinho? Sim, eu vou. Tá bom. Eu vou ir com esse carrinho que a roda dele é de bola. Tá bom? Vamos lá, todo mundo? Vamos todo mundo? Vamos! Amandinha, dirige certo esse carrinho. Ah, Amandinha, já tá me dando uma espetadinha. Para, Amandinha. Eu vou furar o pneu. Para, Amandinha, não gostei, não. Agora todo mundo vai pra linha do trem, tá bom? Acelera. Para de fazer isso, Amandinha, para. Todo mundo cai na linha do trem. Vem, Amandinha, cai na linha do trem. Tá bom. Cai na linha do trem, Amandinha. Vai, Nath, cai. Caiu a Nath. Vai, Bandinha, cai! A Bandinha, você viu? O meu vem direto! Ô, Nath, espera um pouquinho que o trenzinho tá vindo! A Bandinha sobe no meu, Amandinha, vem cá, que ele tá vindo! Não! Ô, gente! O carrinho bola, ele conseguiu ficar vivo! Aqui ficou vivo o carrinho bola! Aqui, ó, ficou vivo o carrinho bola! Gente, eu vou ir de novo com o carrinho bola. Todo mundo sobe, tá bom? Ele é muito bom. Eu vou de novo com o carrinho bola. Vem aqui todo mundo. Todo mundo sobe no carrinho bola, vem. Todo mundo. Ele é forte, quer ver? Ele não quebra. Lá vem. Carrinho! Quebrou tudo! Não! Eu tô de merda!
de novo, tá bom? De novo, tá bom? Tá bom? Tá bom. Tá. Gente, esse carro é meu, falei primeiro. Falei primeiro. É meu. Esse é meu. Esse é que é troca meu. De cor, falei primeiro. É meu. Eu vou nele. Eu vou pegar olha um carro que troca de cor. Nath, você pegou esse carrinho que tem 8 rodinhas, 8 rodinhas? Sim, olha como ele é. Nath, toma cuidado que tem muitas rodinhas, tá bom? Tá bom? Tá bom. As rodinhas vão quebrar. Amandinha, você vai com esse carrinho de supermercado? Sim, eu vou. Ah, e o Duduzinho vai com esse carrinho aqui, ó, bonitinho. Sim, eu vou, ele é bonitinho. Todo mundo pra linha do trem. Vamos lá. Todo mundo agora. Aí, a cheguei. Gente tem que se controlar. Todo mundo vai entrar juntinho na linha do trem, tá bom? Tá bom? Pic, entrei! Ai, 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 ai. O trenzinho tá vindo, gente. Vem, Amandinha, vem pra linha do trem. Tô indo. Vai, Amandinha, acelera o carrinho. Ele não quer subir. Ai! Caiu todo mundo. Lá vem o carrinho, gente, vai bater. Nossa! Ui, gente, eu fiquei vivo. Eu fiquei vivo de novo. Loquinho, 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 campeão. Ô, Duduzinho, você não tá conseguindo dirigir o carrinho, não? Não tá, não? Tá, não? Não, meu carrinho tá quebrado. Ô, Duduzinho, eu acho que você não é motorista, Duduzinho. Você não sabe dirigir carrinho. É melhor você ficar no meu carro. Não, Dudu, você não é motorista. Você não tá conseguindo nem dirigir o carro, Dudu. Quem não sabe dirigir o carro é porque não tem carteira de motorista. Porque quando tem carteira de motorista, sabe dirigir o carro. E você não tá conseguindo... Nem cadê com o carro, Duduzinho? É pra vir comigo você, tá bom, Dudu? Você vem comigo, tá bom? Tá? Agora cada um pega um carro de novo, tá o bom? O meu carro tá bom? Gira. Não, Nath, não é pra pegar carro que gira, não é pra pegar carro que anda pra frente, Nath. Porque se fosse pra girar, ia ser piozinho. Você não é piozinho, não é piozinho, não, é carrinho. Anda pra frente, é. Quem gira é piozinho. É. Aí tem esse carrinho aqui, tem esse outro aqui. Olha. Gente, tive uma ideia. Esse é um carro de pedrinha, tá vendo que ele é um carro de pedrinha? Pedrinha. Ele fica se transformando. É. Ele fica se transformando. E a Amandinha tá com um caminhãozinho. Sim, eu tenho um caminhão. Você tá com um caminhão, Amandinha? Um caminhão? Sim. Então vamos agora todo mundo pra linha do trem? Vamos? Vamos lá todo mundo vamos. Pra linha do trem? Então vamos lá. Todo mundo pra linha do trem. Agora eu vou cair. Caí! Vem, Duduzinho. Vem, Nath. Vem. Tô indo. A Amandinha tá com esse carrinho aqui. O Duduzinho tá em cima do meu carrinho. E a Nath tá ali atrás com a motinha. Tô indo. Olha, a Nath veio com a motinha. Brum, brum. Você tá de ladinho, Nath. Tá de ladinho. Cuidado. O trenzinho vai vir, gente. O meu sol tá brilhando. Nossa! Ui, gente, você viu? Gente, você viu? O trenzinho viu e voou pra cima. Voou. Aí, gostei. É. A gente já foi com o trenzinho de pedra, já foi com aquele caminhão grandão. Agora eu quero pegar um carro mais bonito. Eu quero ir... Um carro bonito, não. Eu quero ir com uma bicicletinha. Quebra, a bicicletinha. Quebra, aqui é a bicicletinha. Ô, Nath, eu tenho a bicicletinha agora, bicicletinha. Olha que bonitinha a minha bicicletinha. Cadê? É a bicicletinha aqui, ó. A bicicletinha, ela faz bem assim, ó. Plim, plim. É, aqui, ó, bicicletinha. Plim, plim. Parece uma motoca. Não, Nath, é bicicleta. Motoca. Bicicleta, Nath. Motoca. Bicicleta porque não tem motoca. Motor, Nath. Ai, motoca. Ai, ai. Agora todo mundo, vamos pro teizinho. Ah, aí, cai. Você tá de bicicletinha também, tá Amandinha? Sim, também? Eu tô. Lá vem o trenzinho. Ai, a bicicletinha lá longe. Amandinha, você viu que o trenzinho fez com a nossa bicicletinha, Amandinha? Quebrou. Aí ficou sem. Ficou sem bicicletinha. Agora não tem mais bicicletinha pra andar, não? Não tem, não? Ô, Nath. O quê? Conta pra mim onde pega a motoca, Aqui, olha. Porque eu quero pegar a motoca também. Eu também. Aí a Nath vai me mostrar aonde que pega a motoquinha. Aqui, a motoca. Vem cá, olha. Mostra, Nath, onde é a motoquinha. Manate! Olha! Amandinha, você pegou uma nave espacial dos ETs? Sim. Dos ETs? Uou. Eu peguei! Amandinha, espera, porque eu quero ir junto com você. Tá bom? Tá bom. Eu vou pegar. Tem esse aqui? Tem esse aqui também? E esse daqui. Esse outro.
Nath, então você vai com a motoca que brilha no escuro, tá bom? Tá bom, tá bom? E eu e a Mandinha vai com a nave de ET, tá bom? Tá bom, tá bom, tá? É, vou na nave da Mandinha. Vamos lá, Mandinha. Acelera. A Mandinha, por que, que a sua nave ela é mais bonita e ela pega fogo e a minha não pega? Não gostei não, Mandinha, a sua é mais bonita que a minha. A sua pega fogo, sim. A minha tá pegando foguinho, tá pegando. É. Agora o carrinho vai vir, tá bom? Todo mundo preparado porque o trenzinho, o sorrisinho tá vindo. Ele vai vir do lado de lá, do lado de lá. Prepara todo mundo. Trenzinho. Dois, ele veio de novo. Agora eu quero pegar uma outra motinha, uma outra motinha. Tem esse aqui que é um carro de ouro. Ele e é tem bonito. A motinha que brilha no escuro. Nath, você pega o carro de ouro e eu pego a motinha que brilha no escuro. Tá bom, tá bom, tá bom? Tá bom. Tá bom. Agora eu vou aqui na linha do trem. Amandinha, você pegou esse carrinho que é o carrinho Centopeia? O carrinho Centopeia? Sim! Nossa! E Amandinha, que carro é esse que você pegou? É o carro das rodas de bolinha também, bolinha? Sim, parece uma aranha. Todo mundo sabe no carrinho aranha, vai, sabe? Acelera, Bandinha. Tá bom. Vai, Bandinha, tá acelera. Pesado. Caiu! Agora... vamos esperar o trenzinho. Ô, gente, o carrinho aranha, ele é grandinho, né? Grandinho. É, será que o trenzinho passa por baixo dele? Vamos ver se o trenzinho vai passar por baixo. Eu acho que o trenzinho vai passar por baixo e ele não vai pegar o carrinho aranha, quer ver? Vamos ficar olhando aqui, né? O trenzinho vai passar por baixo e não vai pegar o carrinho aranha. Carrinho! Pegou todo mundo, todo mundo! E, gente, olha esse carrinho que eu achei. Ele é um carrinho de balanço. Que é esse? É um carrinho de balanço. Olha que engraçado, todo mundo fica sentado de cabeça pra baixo. Vem, Amandinha. Vem, Amandinha, senta aqui no carrinho do balanço, vem. Eu tô indo. Eu vou ficar balançando vocês, gente, olha. Balança. A Bandinha, Duduzinho, a Natizinha estão todos de cabeça não, pra baixo. Não, espera, se a gente for aqui em cima de novo, vem, Bandinha, o trenzinho pega. Tô indo. Vem, Bandinha, sobe. Vem, Bandinha, rápido, sobe. Aí, e prepara que o trenzinho tá vindo. Piuí. Tá vindo o trenzinho. Eu não fui pega. Não foi não, Bandinha, não foi não, não foi não. Eu não fui não. Eu fui pego. Vamos de novo nesse carrinho, sim, vamos? Não. Eu gostei, né? Ele é bem legal esse carrinho. Todo mundo sabe no balanço. Piuí! Espera! Eu vou ficar aqui pertinho do trenzinho e todo mundo vai subir no balanço. Sobe, sobe, sobe. Sobe, sobe, sobe no balanço. Vem, Bandinha, sobe. Sobe no balanço. Aí vai ficar sentadinha. Fica na frente. É, Bandinha, oi! Oi! Eu vou no de trás. Tá bom, Duduzinho vai atrás. A Nath vai no meio. Aqui a gente não vai me pegar. E agora a gente vai ir lá no trenzinho. Vamos ir lá pertinho do trenzinho, né? Vamos no trenzinho, trenzinho da carinha. Lá vem ele.